Olha só, a vida passa tão rápido que a gente quase não vê. Você já parou um instante para apreciar a beleza da natureza, dos pássaros? A correria do dia a dia não nos deixa ver essas coisas. E esses são alguns dos pássaros que aparecem todos os dias em nosso quintal e sempre trazem alegria para nosso lar. Faça um esforço, pare sua rotina um momento. Veja as belezas que Deus criou, diversidade de cores, tamanhos e cantos. Você vai ver o quão bom isso faz para seu corpo e sua mente.